que vai ser foda. E aí, rapaziada? Bora ganhar aqui pra dar 20 pontinhos pra cá. É, também prefiro jogar assim, velho. Já saiu uma vértigo, velho. Bora que a mira tá cavala hoje, mano. MND lá é mó ruim, mano. Quer? O MND de lá é mó ruim. E eu aqui desse lado de cá, não sou bom. Já sou ruim pra caralho, né, mesmo? Nossa, eu não ganho um faco faz uns 26 anos já, eu acho. Todo jogo que eu perco o faco, eu perco o jogo. Nunca ganho faca. Oh, faz, segue essa calminha aqui, ó. Alguém compra o Smoke Flash aí? Por favor? Só um ou dois? Um só. Seguinte. Deixa eu passar o pistol. Deixa eu passar o pistol, mano. Porra, ah, mano, passa aí. Joga as coisas na pia lá. Dropa C4 que comprou aqui. Tem quatro alto fundo aqui. Mesma coisa, os caras não vai descer bombeiro. Não, o cara mesma. Vai jogar Smoke. Não, Bill, esse aqui no alto fundo, mano. Porra, você é teimoso, hein, cuzão. Ah, é quatro fundos. Ah, é quatro fundos, ah, beleza. Não, é, não abre ainda não, Vince, só marca. Deixa o cara jogar smokear, flechar, a gente vai entrar no walk. Pode ir entrando, deixa o cara jogar as coisas lá. Vai entrar no walk. Pode entrar no walk, vai entrar no walk, entra no walk. Vai. Boa. Dois na cara, vida. Trava, vai. Dá curva pra ele plantar. Planta pro fundo. Liga. Bombeiro. Nossa. Pode dar pra moça. A moça, bombeiro. Jogou muito, mano. Caralho, mano. Ele tá se travando o vagão ali, igual filho da puta. Foi boa. É disso que eu tô falando. Aqui, o cara não saiu, ele tinha que ter saído. Vou fazer um rápido. Ah, pausa. Eu desacreditei quando eu vi o maluco no fundo ali, tinha que abrir todos os pixels, menos ali no cantinho. Eu tomei uma só. Eu faço o Mac 10 rápido B aí, mas vocês que sabem. Só queria passar o pistol só. Eu também me jogo, velho. Não tenho tô de Mac 10, mano. Já fui. Não, tá ligado? Poxa, eu sou ruxador, doido.
Não, é porque tem gente que se preocupa em ficar positivo na partida. Não, aperta não, o W não, e não, vambora. O W é ganhar jogo, meu parceiro. Exatamente. Eu me olha o meu perfil lá. Olha o meu KD, eu sou negativo toda vez. Eu fico meu KD, meu. Que KD? Eu não tenho KD, velho. Vambora. É onde é o Rush? B na tora, não é? Dá cal aí, dá cal aí, dá cal aí. Rush B, Rush B. Rush B baixo aí, ó. Só vai, sem medo. Não, deixa o Rush dar cal, só o Rush, só o Rush. Não, mas dá cal não, sai fora, eu só queria o pista. Então, quem vai ver com nós aqui, só manda por cima ali, velho. Banga uma em cima e vai embora abaixo, velho. Exatamente, bala. É pra entrar B ou meio? Isso. Meio. Meio? Era meio? Ai, tomar no cu, ninguém sabe de nada. Aqui um já caiu lá. Já fui, já, filho. Tem que olhar o cima, hein, antes de plantar, vai. Tô ligação. Tem mais um aqui na comigo, não. Já era, doido. Já era, já era. O cara deve estar no cima aí no Gaules, né? Ou não? Ou ele pode ter fechado o fundo também. Pode. Bomber has been defeated. Acertei, agora que eu vou. Não pensou esse maluco defuso essa bomba? Ia ser engraçado. Não dava tempo não, hein? Tá louco, mas saindo já tava tocando a musiquinha. Ai, ai. Bora pra meio aí rápido, bora. Só vai, 5 meio. Vai que eu vou. Vamos ver. Bangar mais uma. Vai com o Molotov, galera. Fala onde, mano? Não vi da onde, mano. Adeus, calma. Entra fundo aí, porra. Deixa eu pra ligar o TR já. Deixa eu pra ligar o TR. Tem um miado bomb aí. Acho que é esse. Nossa, achei que era você, mano. Não, tem mais um miado, mais um. Tem pro buraco aí, tem pro buraco aí. Vai estar com 11 de vida. Tá vendo? Não dá pra entrar. Tem que entrar explicando, mano. Perdemos não, tem que morrer e falar onde é, mano. É, só que ninguém sabia. Ninguém sabe que o smoke tava saindo, tava atrás da smoke. Se vocês quiserem, eu abro o B aqui de Mac 10. Vocês é meio cagão. Tô com a C4, eu vou entrar, fi. Tô cego. Parado é esse. Vocês vão ficar marcando aí, velho. Vou deixar nunca mais. Mano, o trem é um mapa, velho, que não dá pra ficar costinha, mano. O trem é mapa de jogar compactado junto, velho. Mas nós morremos todos juntos ali entrando com o time. Não, morreu. Só fizemos cagada. Agora vou fazer um eco e jogar junto depois. Vamos dar aqui um túmulo aqui do bombeiro lá, vai. Ué, tá entrando com 6,5 já. O moleque do bombeiro vai matar todo mundo aqui. Tá passando ali. Nem bombeiro ele veio. Passa aqui, dá pra ver, velho. Eu entrei, mano. Eu entro também. Travei. Em cima aí, ó. Em cima do pava. Você tá. O cara molotovou nossos pés, tudo bem. Tava molotovado por bobeira, deu pra passar aí. O cara molotovou primeiro, a gente não passou, né? E molotovou de novo. Matei dois caras ainda, um cara. Vamos trabalhar essa diferença aí no Merrick aí, ó.
servidor é mó ruim, mano. Olha o nosso ping. Que servidor que é esse aqui? É o 2? Meu ping é 5, mano. Tá jogando com ping 5 no anterior, nesse aqui 60. Mas server 1, eu acho. Mano, eu vou passar vazio muito rápido aqui. Ué, mas não adianta você passar sozinho, velho. Vai entrar todo mundo então, velho. Joga lento todo mundo ou joga rápido todo mundo. Bangar duas e vou entrar meio, não é meio que vai entrar? Eu vou entrar mais lateral ali, bora. Eu vou entrar pro vazio, que nem um foguete. Um cara oi, mano. Liga um. Boa, boa, morreu. Fiz a trade, fiz a trade. É isso. Pera aí que eu tô... Atrás do bombe. Mais um bombe. O meu. Na geladeira. Geladeira, geladeira. Boa. O outro tá no bombeiro. Vou botar pro fundo. Pega a posição boa aí. Geladeira. Tá morto. Boa. É isso, só fazer as trades. Dropa alguém? Dropa uma. Esse bombeiro de MacDev. Vocês vão entrar meio? Eu vou fundo aqui. Entra. Não, vem fundo não. O fundo é muito longe. Vem junto. Ele travou, velho. Banguinha pra cima. Que isso? Joga na geladeira morto, velho. Vou morrer. Porra, não entrar, velho. Tem mais um pra liga ou bombe. Vai entrar todo vazio. Caralho. Filho, não tem regra não é regra entrar só pra geladeira, tem que entrar vazio também. Então entra toda vez lá pra você. Só que toma molotov, tem, só que eu já tinha gastado minha smoke já. Aí entra pra geladeira, velho, que isso, moquei 5 pra entrar pra geladeira e você... Ah, bombeiro. Vai estar up fundo aí, não? Vai passar mais boa, passa mais boa. Tá os dois aí, tá os dois aí. Logo é essa. Tá bom, pegou um. Tá de alp. Bora aí, galera. Começa a matar aí também, viu, velho? Senão vai ficar difícil aqui, Ster. Bora aí. Tá difícil aqui, não. Tenta pescar algumas coisas aí. Vou bangar uma rápida mesmo. O cara já tá sendo bombeiro? Tá. Ah, mano, só flash, tio. Tá passando B, velho. Bora, mano, entra, mano. Se cair, tu vai morrer todo mundo aí dentro, velho. Pegou azul? Peguei, V. Boa. Tu pronto aberto? Eu não sei pro bom. Boa, ó, peliga. Peguei já.
Eu consigo dropar um, tá na frente aí. Valeu. Mano, os caras tá forçado, vamos parar a mira de novo aí. Não rusha não, não rusha. Para a mira aí nos lugares aí. Tão forçado. Cavala não, vice. Aí, pegou um. Pegou onde? B? B. Tá. Eu posso bangar pra vocês comer mesmo. Abre, abre, tá. Tomou tiro varado já, Pi. Tomou tiro já. Não, sanduíche. Fala o pico, sanduíche, filho. Sanduíche, irmãozinho. Sanduíche. Matei em cima. Entra, mano. Calma. Não entra, calma. Matei o B cima. Pegamos dois caras B, não pegou dois caras B? Deixa eu tentar jogar fundo, pera, tem um minuto de round, para a mira. Pra B, pode entrar. Matou um mirado, tem um liga. No último aí, velho. Peguei. Tá liga. Tá na liga. Mano, tira a cara aí. Tá bom, pra bom. Você, Lugão. Esse meu ping não dá não, mano. Ela atira nos caras, só registra um tiro, velho. Vai 30 tiros da pô. Tá lagado também. Big drop aí. Eu vi, cima do bomb. Dentro do bomb. Atrás do bomb. Tomei uma bala. Tem outro. Que cena feia, o cara pegou de costas, o outro caiu e se matou, velho. Boa, valeu. Tamo dando uma sorte do caralho também. Vambora. Vamos mudar, vai fazer um rush B, abre pra nós aí, Ricardo. Ou não vira? Você quer manter? Vambora. Vou na frente? Mantém aí, velho. Para mira um pouquinho aí. É avançado. Fez a smokezinha aqui já, tá? De 12. Tem flash? Eu tenho flash. Tem um fundo muito miado, velho. Entra B, baby. O cara entrou, vai. Costas, já tem um, velho. Que isso, mano. Isso que mata todo mundo, mano. Mata todo mundo, velho. Porra, vantagem nossa. Isso que eu dou na cara. Ninguém sobe, velho. Todo mundo fica no bolo. É, pô, outro morreu. Eu morri subindo, mano. Como é que ninguém sobe? Eu morri subindo. Como é que tu subiu na escada lá? Tu subiu pela escada? Não, eu morri subindo pela rampinha ali, velho. O cara já tava na ligação, cara. Eu avancei pra ganhar o bomb lá, velho. Traz um eco aí. Compra não, mano. Precisa, vou comprar sozinho. Mano. Eu vou comprar o quê com 2.600? Fala pra mim. Não precisa, eu falei. Não precisa o cara aí rushar lá pra pegar uma vantagem. Se o bomb é nosso já. Vai tomar retake, velho, se ficar dentro do bomb, velho.
E o que foi que a gente tomou? Vocês tomaram de costa aí, velho. Se tivesse avançado, pegava dois, mano. Puxa o fundo, pega aqui, ó. Puxa o fundo. Tá pra direita aqui, ó. Direita. Vamos pegar ele, vem. Já avança o liga aí, vocês estão aí. Mais um fundo, pra ele. Acelera B, você vai ter um B. Vai, tem um fundo e um. Meu Deus do céu, véi! Aí tem como, mano. Cara, tá no azul. Tá no azul ali. Cima do azul. Tira a cara do azul que eu vou pegar ele. Tem um fundo de alto. Deve estar na costa de você, né, meio bombeiro. Fundo alto. Se mata esse fundo, joga outro. Bora ganhar essa. Caramba, velho, que jogo feio. Faz um eco aí, velho, segundo B. Faz um eco B, vai. Cara, pensa que é B, velho. Irmão, porra! Né? Cima tava smokado? Que medo é esse? O cara smokou acima ou não? Tem que fazer esse round, hein, mano. Tem que fazer esse round pra não complicar CT, hein. Poxa, cima tava tá smokado? Como que não complica CT, mas já fez round pra caralho. Não, mas não é, filho. É aberto. Esse aqui é amador, filho. Banga meio aí, porque o bombeiro não avançava. Tá no buraco, eu acho. Sanduíche ainda. Dois. Tem um sanduíche ainda. Um morreu já. Só passou bombeiro. Tem bombeiro. A C4 tá com o cara lá em cima da vida. Que é foda, né? Fogo. Que jeito pega a C4 agora, velho? Pera aí, eu tenho junto com você fazer trade. Agora, filho, tem que entrar mais treinado. Tá aqui. Aí. Essa aqui. Esse cara que você bate lá, com B, né, mano? Faz dois B no piso. O cara tá com B. Você consegue parar a mira, velho. Quer jogar de solo aí? Eu vou jogar pra A. Vou ajudar B esse round só. Entrou bom, entrou vazio aí. Entrou A, velho. Você bota aqui já. Fundo um. C4. Fundo um. Fundo. Boa. Acho que vai ser rushido. Quem tá B-solo aí? Não fica B-solo, fica um estão na liga ali, mano, pra dar back errado. É, mano, mas tem que dominar o bombeiro aqui, né? Vamos já bombeiro aqui.
Alguém jogar no fundo. Escuta o bombeiro se eu ver CT. Tem aqui. Já virei B, mano. Tem ninguém fundo. Meu Deus. C4 bombeiro. Desceu o bombeiro, desceu o bombeiro. Os dois, nossa, os dois desceu o bombeiro. Light. Ei, bicho, pega do round de ridículo, mano. Pega do round feio. Vai, seu velho, tô jogando, caralho. Muito feio esse round na B, velho. É doido. Tomar no cu, mano. Mano, para de reclamar aí, Bill. Você só tá reclamando, velho. Vamos ganhar. Os caras erram, velho. Caralho. Pô, tá jogando sozinho, tá comprando sozinho. Você vai jogar pra comprar, né, mano? Ele trombei, velho. Tem um cravado base dele, velho. Tem cara no meio aqui, ó. Dois, B, entrou B, entrou B, entrou B. Tem um morto, velho, menos 90 aí. Você quase tá indo bombeiro em cima ainda. Ai, ai, bora, vai, faz um eco aí agora, velho. Passou mais. Pode ter passado mais, é vazio aí. Olha a fundo aí, por favor. Liga. Olha esse bombeiro aí, velho. Mano, ajuda o A. Tem B? Tem um B sim. Tem, rapaz. Peguei. O outro tá no banheiro da. Indo pra B, indo pra B, indo pra B, indo pra B. O outro tá muito atrasado, tá muito atrasado. Outro, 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 outro. Depois, então, tá, tem um baixo, deu um baixo. Pega mesmo depois dele, eu não pago. Ele em cima, galera. Ninguém vai clicar na C4? Eu já cliquei, velho. Câmera baixa. Pega minha AWP no pavo aí. Traz o pavo. Traz o pavo aí, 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 a AWP. Dropa aí. Valeu. Alguém precisa de arma ou drop? Não, né? Vai bombeiro ou laranja? Vai bombeiro, laranja. Vai bombeiro, laranja. Fica um na dentro, hein. Eu fico. Fire.
Destroying a grenade. Tem pra claro. Fica fundo aí pra mim, velho. Tem B. Consegue o B. Vai pra baixo, hein? Tem em cima já. Entrou B. Entrou baixo. Smoke fundo. Plantou B. Tem um AWP em cima. AWP em cima, costa laranja. Costa laranja. Ninguém tem defuso de novo, velho. Ninguém com. Mega rampa. Clica alguém, clica, clica. Ah não. Boa, boa, deu. Deu? Não. Tinha defuso e mega rampa. Galera, mano. Olha o dinheiro de vocês, olha o dinheiro. Vou comprar defuso, mano. Run. Vocês são muito sem noção, viado. Sério mesmo. Mano, eu tenho 3 mil agora porque eu matei os caras. Você matou dois caras, dá 600 reais, filho. Eu não tinha, não, cara. Mano, dá 600 reais, mano. Ah, tô vendo. Fiquei em quadro, velho. Laying down smoke. Tem muito smoke aqui no ar. Tem um em cima. E pro bombeiro. Ah, é dentro da ligação miado, mano. Não, o cara caiu no fogo, velho. Não acredito. Pro meio. Pro bombeiro. Meu Deus! Pode bater de bomba antiga. Bomba antiga. Bomba antiga. Nossa senhora. Vem aí. C4 tá lá na geladeira. Tá dançado. Não. Ah, não, mano. Meu Deus, não acredito, velho. Não acredito. Correu bem, correu bem. Correu bem. Aí me diz como é que não acertou. Tira devagar, com calma. Aí, ó. Tá vendo? Para, cara, olha só, o cara com a mira parada não acertou o tiro, e esse tiro acerta, velho. Sim, perdeu, eu errei mesmo. Cara, eu só consigo acertar os tiros se tiver a mira dar umas dançadas. Se eu cravar a mira, eu erro todas. Dropa uma arma pra mim aí, ô. Pega a Alp aqui, ó. Daí, dessa Alp aí. Mano, não, a gente tá tendo chance de voltar o jogo, vamos aí. Não sei se é a minha internet, o que é, velho. O primeiro tiro nunca pega. Tem que ter Parkinson, mano. Você tem que ter Parkinson. Muita coisa, bebê. Smokei o fundo. Entrou B? Entrou. Virando. O cara me matou, você é bom. Passou o bomb. Voltou. Morreu. Defuso, eu tô mirando em cima. O cara tava cego e me matou. Vai defuso aí todo mundo, por favor. Eu preciso de um drop, preciso de um drop. Eu dropo arma, dropei arma. Vou bombeiro. Já dropou já?
Coach atrás de você. Vambora, vai, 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 vai. Flechou uma liga. Tô cravado, liga, marca o bombeiro pra mim, hein? Tem liga. Grenade out. Peguei um. Tem um fundo. Isso. Liga é minha, liga é minha. Eu tô com lá. Se preocupa com outro lugar. Peguei um liga, voltei. Vai, eu pego liga. Olha fundo, olha fundo. Só não errar, galera, só parar a mira. Cuidado pé aí. Vê se não passou baixo aí, velho. Não, relaxa. Continua fundo, fundo um. Ajuda o cara fundo. B não pode passar, não, né? Tá avançando fundo aqui, a C4. Os dois, eu acho. Tá. Recuei. Os dois tá ligado aqui, uma. Tô vendo esse fundo aí, Luiz. C4 tava aqui. Sai. Boa. Mano, pode ficar 2B agora, hein? Vai ser rush B. Confia. Então eu vou B cima aqui por conta do respawn. Nós estávamos meio forçados, não tava? Era, acho que era só a pistol, né? Vai, vai B1 em cima, pega a informação. Eu tô lá, eu tive ajuda no baixo. Ó o bombeiro. Eu vou ficar baixo. Eu tô em cima do pavão, mano. É B, pode ir, pode ir. É B, B, tudo bem, tudo bem. Avançou B cima. Por cima, mano. Dois. Dois em cima, caiu no bomba. Tô dois B. Ah não, velho. Você nem avisou que você morreu em cima. Você vai aprontar, meu amigo. Correu lá. Não é, mano. Correu lá. É B. Bicho, como é que você morre todo mundo aí, velho? Eu morri de lado, que o Simão falou que entrou assim. Eu falei, cara. Eu... Ah, o cara com 8 de life, mano. Não tem como, joga, mano. Joga bomba, usa bomba, mano. Joguei, cara. O cara comeu, mano. Vai fazer o quê, mano? Eu joguei. Ué? Como pô, perder isso aí, não? Pega um B então, velho. Pega B lá, cara. Vai, Bill. Pega B, né? 4B perderam, velho. Bom, é doido. Vocês reclamam, mas não tem a capacidade de falar, brother, vou pegar B pra você e te ajudar, beleza? Só sabe reclamar. Quase bug, galera. Olha esse bombeiro pra mim aí, velho. Olha o bombeiro. O bombeiro é meu, o bombeiro é meu. Tem ninguém na B. Só isso que eu falo. Ninguém B? Caraca. Aí sim. Ah, velho, aí não. Fica dois B. Dois bombeiros miado. HE bombeiro. Volta o bombeiro. Voltou pra CB, mano. Vai, vai, corre B. Tem nada no fundo. Calma. Olha acima pra ele. Entraram? Peguei isso. Bomb. C4 nossa. Aí, cara, tô falando. Esse Mohamed é muito costinho, velho. Ele só fica costinho. Tô marcando liga. Esse moleque só guarda todo round. Ah,
Lá em cima, em cima, em cima, azul, em cima, azul. Na esquerda, pai, lá em cima. Ó. Sério? Sério. O moleque apareceu na sua mira, velho. Eu dropo uma, quem precisa aí. RKBs, só RKBs. Quem tem, fala rápido. Se não precisar, fala não precisa, tá? Beleza. Ganha aí esse, mano, é eco desses caras aí, certo? Agora é eco, agora é eco. Passa bombeiro, mano. Point fire. Flashback. Vou olhar acima pra você. Movimento aqui pra mim. Tem fundo. Fundo, tem um B lá, mas não avança. Já entrou fundo já. Passando bombe antigo. Passou, dois. Entrou um bombeiro. Dois bombe antigo. Bombeiro, não tem quanto. Bombe antigo. Mais um bombe antigo. Boa. C4. Quase não perde esse eco. Deus. Quase perde de novo, meu Deus. Drop. Já foi. Não compra não, Azul, tem arma no chão aí. Acho que vai ser B esse round de mapa. Push. É só pegar informação e joga molotov. Vou smokear bombeiro. Semi area. Tô cravado. Rapaziada, dois smoke pro bomba, velho. Jogaram tudo bom, deu tudo bombear. Entrou A. Mais. Mais liga. É tudo vagão azul. Deploying flashback. Fire in the hole. Geladeira. Vai ser B. Meio rápido, só. Tô muito certo. Flash B. É fake, vai ser B. Tem B. Entrou B. Passou? Vai B. Eu vou só olho. Boa, tem um atrás do óleo. Grenade out. Oh. Ei, não, pegou óleo já. O M, você defusa o M, cadê o M? M defusa, joga tá smoke, defusa. Boa. E o Rafa, de novo. Não tem uma arma aqui. Eu dropo uma. Dropei uma. Bora, galera, vamos buscar esse OT aí. Tem M4 aí, Adolfo. Joga M4 bomba chamando. Na liga, mano. Joga bomba na liga. Pro fundo, Azul. Tá chegando lá. Dois smoke a bombeiro. Tô atrasado. Dentro da liga tem. Fica dentro da liga aqui ainda, velho. Peguei um e vou recuar. Tô ligado. Throwing grenade. Ah, eu não. Quantos? Eu não cai do Pava, mano. Fica em cima do Pava, mano. Mais louco de verdade aí. Olha abaixo. Tem um bombeiro. Ah, entrou o bombeiro, galera. Tá comendo liga. Um só. Um só. Um só. Tem dois ainda, mas.
Nossa, M. Boa. Era, era da geladeira, não é? Ou não? Eu sei, abre esse mundo. Pega informação. Tá no vermelho. Boa, recabe. Suado, viado, mas vamos aí, tamo vivo. Bora fazer 3-0. Bora que tamo vivo no jogo. Colete com refuso, hein, velho. É, colete 1, velho. Vamos colete 1. Pode ser B. Passou a ligação. Passou pra desligação. Pode passar vazio. Tem bombeiro? Pelo bombeiro tem um, passou, voltou. Não vai não, velho. Nossa, bicho. Bombeiro voltou. Tem da liga. Tem medo. Smoke baixo. Tem que segurar, laranja. Já passou? Tem em cima um. Boa, cima último. Tá cima último, se movendo. Boa! Isso aí, mano. E Vini, vambora, mano. Tá calmo. Boa, aí, cara, boa. Bora, a mira tá aquecendo, cara. Bora, isso aí, bora. Não entrou. Tem ligação. Tem da ligação, tem. Entra o vazio. Duas molas. Fundo, entrou. Verde. Ah, moleque, não sabe smoke. Geladeira. Só guarda. Bomb has been planted. Pô, tô trocar tiro aí, velho. Tá de jeito. Drop bomb, hein? Bora, vamos fazer esse round, mano. Tem que fazer esse round de qualquer jeito. Bora. Move it. Tem arma chão aí, ó. Passou vazio. Ah, mano. Ah, cara, voltou pra liga. Liga. Mano, ninguém me ajuda, velho. Eu tô sozinho nessa porra. Ajuda, Azul. Nossa, liga! Cara, tá com medo, mano. Azul! Que diabo de medo é esse, velho? Geladeira? Tá no vermelho! Azul! Tá, marrom! Cara! Bombeiro! Só estrepa. Você não tem defuso, viu? Pô, vocês ficam escondidos, velho. Os caras entrando, vocês ficam escondidos, velho. Ajuda! Mano, não era pra dar cara no bombeiro. Eu tinha morrido ontem. Vai jogar uma flash pra quê, mano?
Falou azul, mano. Espera o cara jogando, velho. Por que tu vai jogar uma flash do nada? Ah, mano, você não deixa. Tá pra trás. Boa. Tem um fundo aqui. Foi bom, antigo. Passa, Ricardo. Passa. Bombetinho, galera. Bombetinho, último. Bomba CT já. Aí, bombetinho. Falando, bombetinho. Foda-se, caralho. Tem um moleque que faz smoke bomba, ele fica em cima da guarita, é? Bora fazer esse round, galera. Bora. Você não faz porra nenhuma, velho. Entra três pra casa, não sei pra quê. Porra! Manga meio, cara. Joga chuva de bang meio. Foi quatro bombas no meio, velho. O cara do bombeiro não tava nem cego, mano. Para com isso. Fazer o quê, velho? Foi quatro flash no meio. Cara tá indo de flash, velho. Aí a culpa é nossa porque tá bangando. Tá reclamando desde o primeiro round, velho. Vai morrer na primeira coisa aí. Bomba e liga. Vai B. Tem um no bombe. Olha o bombeiro. Eu tô olhando, relaxa. Tem fundo. Acho que tá no fundo aqui, tá fundo. Não morre, velho. Tira a cara, os dois estão mortos, mano. Meu Deus. Perdeu o C4 pro cara, foi lá comer ele, velho. É. Eu tava preso, velho. Para de falar besteira. Eu tava preso, dava pra te voltar, velho. Para que isso, você me tirou. Ele já deu sua volta aí, liga, tá R. Nossa, olha a calma. Perde 3x1, velho. Nossa senhora. Dava pra te voltar, animal. Errou, já vai me voltar. Valeu aí. Alô, valeu. Dava sim pra te voltar. Valeu. Ah, tá louco, reclama demais, mano. Jogar com os 14 likes é muito melhor do que jogar com esses caras. Tá louco, nego. Reclama pra caralho. Ainda perdi 10 pontos ainda. Falou que não jogava de costinha, jogou o tempo inteiro de costinha.
Jogar com os 14 que é mais legal. 11, 17, 18 tá louco, o nego só reclama e joga o tempo inteiro. Inteiro reclamando. Eita, olha só. 12. Vou dar um 12 também. Deixar igual as coisas pra ver. Pegar o outro, vamos entrar melhor. Qual é o meu primeiro veto, né? Meu primeiro veto saca amanhã, né? Ele que veta, então vai. Foi D2, que foi as que eu já joguei.
Não pode não ter acertado nenhum desses. Não sei como é que a bala não pegou. Mas... acontece. Vamos jogar. Vou subir contigo então. Fazer HM aí. Let's go, everyone! O jogador bomb é essa, hein? MF, né? Sai do meio já. Sai do meio já. Dá tapete aí. Tá no meio? Mais um meio? Meio e um campa. E o tapete. Ah.
esperar do molotov pra você abrir, cara. Deixa solo na B aí, mano. Ajuda lá na A. Não adianta não, filho. É pisto. Dois meio. Três meio. Quatro meio. Quatro meio. Entrando agora. Vou dormir, não sei que hora eu acordar. Quer avançar só pra pegar a primeira kill ali, amarelo? Eu bango pra ti ali, por cima. Estão com dois bots lá ainda. É, verdade. Acho que vai ser rush. Provavelmente eles vão rushar. Vai lá, faz a ganha aí, amarelo. Ah, me cegou, mano. Você me cegou totalmente. Tá entrando meio aqui. Tô dois ou três. Ó, meu, demorou a banana aí, tá acharam o quê? Acho que tá pro bomb. Boa. Tá dentro do bomb. Calma aí, espera um pouco, vou pegar a M4 lá. Tem aqui, né, no bomb? Tem aí? Agora não vai dar tempo. Mano. Agora não vai dar tempo, pode defusar. Ah, boa. Chanache, pode ir. Defusa. Tem tempo sobrando. É. Yeah. Dá pra ele ir pra qualquer lugar do mapa. Aí, ó, M4 bem na frente do. M4 tava lá, velho. Não vi ele lá, não. Você fica falando que não tinha tempo, mano. Ele podia voltar, podia. Cara, quando você for bangar ali, você tem que bangar atrás da casinha. Sim, eu fiz muito alto, muito. Muito longa. Vai ficar pro Xuxa bonito, né? Nossa, mano. Tem um MF ainda. Eu virei. Tem um entrando já, amarelo.
último cara aqui. Tá entrando. Entrou dois, eu acho. Mano, vocês não viraram ainda, velho? Pô, demorou o retake. Tem Alp já, deve tá cravado. Agora já era. Tem um só fazendo barulho aqui no carro. Tem B. Virei, mano. Cai pro bomb aí. Ah. Foi quatro lá, velho. Feito nada no game, nada. Aí na hora que ele entra correndo de AK, dá um tiro e me acerta HS. É brincadeira. Entrou meio, já. Entrou dois. Comeu base. Dois CT. Só não morrer no começo do round, cara. Porque aí um tem que rotacionar e já começa a bagunçar tudo. Na B ela quer avançar a banana toda hora, mano. Smoke, molotova e recua, velho. Molotova, recua, depois smoke, eles não vão entrar. Fire!
Entrando B. Entrando. Tem tapete também. Recua, banana, recua. Já tem que ir lá, laranja, vai, vai. Xuxa, entrando Xuxa. Dá tapete aí. Passa um Xuxa. Flash by. Tem um dando bomba aí já. Tapete, tapete. Tava marcando meio, um. Na boa, pra mim esse DX aí tá cheatado. Ele simplesmente ficou aberto no meio do meio, sem preocupação nenhuma, sabendo que tinha mais dois vivos. Olha, ele sabia que tinha uma biblioteca e eu tendo bombs, velho. Ele ficou exatamente no meio do meio, cravado ali, esperando banana. Sem preocupação nenhuma com os outros lados. É aposta, velho. Tu aposta? Dropa uma ego aí, roxo. Dropa uma ego.